graça, cara amante de Jesus. É muito poderoso. Isto é muito poderoso. Very powerful. The difference between the children of the kingdom of God and the children of this world lies in the kind of spirit that controls us. A diferença entre os filhos do reino e os filhos deste mundo está no espírito que possui cada um de nós. Ah, essa parte é poderosa. Ai, escuta isso. A diferença entre os filhos do reino de Deus. Por quê? Olha para isto tudo, olha para mim todos. Os filhos do diabo têm carne e osso ou não? Você tem carne e osso ou não? Eles andam ou não? Você anda ou não? Eles comem ou não? Você come ou não? Eles usam roupa ou não? Você usa roupa ou não? Eles têm casa ou não? Você tem casa, não é? Então qual é a diferença de vocês? Eles têm pele, não tem? Você tem pele, não tem? Então qual é a diferença? É o espírito que possui cada um de nós. Então você conhece alguém por meio dos frutos produzidos pelo espírito. Quando o Espírito de Deus entra na irmã, ele vai movê-la a fazer o bem. Mas quando um demônio entra numa pessoa, vai movê-lo a fazer o mal. Então, as atividades externas que vemos são resultados da incitação interna dos espíritos. Ai, graças a Deus. Eu disse uma coisa aqui. Muito foda. Eu disse, as atividades externas que nós vemos são resultados da incitação interna dos espíritos. The external activities we see people doing outside, they are a result of the spiritual motivation which is driven by spirits, either the Holy Spirit or an evil spirit. Você vê a pessoa, está a partir o corpo, garrafa, está entregando a casa, está a lutar. O que você está a ver ele a fazer é resultado da motivação e estação do demônio nele. É o demônio. Você está a ver atividades levadas a cabo por um homem cuja mente é controlada por demônios. Leva a oração da igreja para travar este homem antes de cometer crimes. Quando nós oramos, a criminalidade baixa. Quando nós oramos, a corrupção baixa. O índice de violência no mundo baixa. Por quê? Porque nós travamos os demônios ainda a preparar-se. Oh, Jesus. Enquanto eles fazem ginásio, antes de subirem ao palco, nós oramos e os anjos vêm e dizem: não, aqui não há acidente. Neste carro ninguém vai morrer. Neste bairro não há feitiço. Nesta casa ninguém morre. Ninguém morre. Ninguém morre. Escuta, eu já ouvi pessoas a dizer assim, a dizer: apóstolo, eu queria me suicidar, mas quando eu queria tomar veneno, o marido me concorda no pescoço. Eu ouvi uma voz a dizer a mim: para! E eu parei. E eu soube que aquela pessoa dizer aquilo, aquela voz foi do Espírito Santo. Porque alguém orou e Deus interrompeu o plano de suicídio daquele menino. Não é por acaso
que se numa casa há brigas constantes entre marido e mulher e lutam e se batem, se existir alguém, se existirem crianças em casa que oram, é normal haver paz em casa. Ou se um deles orar, pode haver paz. Por quê? Porque aquele que ora põe água ao fogo farto do diabo. E há paz em casa. Por isso que eu disse, as atividades externas que você vê são resultados da incitação interna dos espíritos. Ok, vocês imaginam? Deus agora, Deus pode tocar uma pessoa e a pessoa não apanhar sono e chegar a dizer: irmão, eu não durmo já há 3 dias. Deus está me incomodar. Ele disse-me para te oferecer um carro. Por quê? O que ele está a fazer não é o que ele queria fazer, é o que o Espírito de Deus disse a ele para fazer. O bem que ele vai fazer é resultado do Espírito de Deus. Mesmo eu, aconteceu comigo, que dia hoje? Domingo. Acho que foi quinta-feira de manhã. Não, foi quarta-feira de manhã. O Senhor me disse: Honório, eu quero que você vá abençoar tal fulano. Eu não apanhei sono. Tive que fazer isso. Por quê? Deus me disse. Muitas vezes Deus fala conosco, nós não ouvimos. Você pensa, é minha intenção. Até alguns cancelam. Eu cancelo. Não cancela. Vai fazer, é Deus que diz. O Senhor vai abençoar aquele fulano. Eu descobri que aquela pessoa estava a orar. Por acaso era um pastor de uma outra igreja, mas estava a passar momentos muito complicados. Eu vi ele e a esposa. Deus me disse: vai e abençoa ele. E depois, quando nós já fizemos isso, a pessoa disse: eu estava a orar. Obrigado, Deus. Porque quando a pessoa orou, Deus pensou: quem está aqui sensível para executar a minha tarefa? E muitos irmãos não estão sensíveis. Alguns de vocês, há coisas que Deus já disse a você para fazer na igreja que você nunca fez, porque você pensou: é minha mente, vou cancelar isto. Imagina a irmã está aí, está a ver uma irmã que não tem extensão, tem cabelo estragado, parece que está a vir de um sítio aí. E Deus, mova você, não pode ir a Angola sem dar isto. Eu cancelo. Sai de mim, diabo! Oh, estou livre. E volta para Angola, Deus diz: lembra, eu te disse uma coisa, não fizeste. Aquilo te rouba a paz. Por quê? Porque vem de Deus. Então, o Espírito Santo pode nos mover a fazer coisas boas, assim como o diabo mover as pessoas a fazer coisas más. Você acha que Deus está entrando numa pessoa a dizer: entra no Facebook, entra no YouTube do apóstolo, pega trechos dos vídeos, corta, interliga e faça aquilo aí e posta? É o diabo neles. E nós não vamos cometer aquelas pessoas, porque se eu reagir àquelas pessoas, o diabo vai chamar a minha atenção e eu vou passar a focar-me no diabo e não no trabalho de Deus, e logo ele vai levantar mais pessoas para fazer a mesma coisa. Mas eu me retiro em oração e avanço na missão. Se a irmã vê que o marido não está a ficar na linha, por que persegui-lo ao serviço? Não persiga ele ao serviço, persiga ele de joelhos. Quem se coloca de joelhos diante de Deus mantém-se sempre de pé diante dos problemas. Quem está no mundo? Quem está em nós? É o Espírito Santo. Quem está no mundo? O diabo e os demônios. Então, quem está em nós é maior. Diga: é maior está em mim. Diga: o maior está em mim. Diga: o maior está em mim. Diga: o maior está em mim. O maior está em mim. Vá para casa com essa consciência. Diga: eu não estou só. Sou filho do rei. Sou filho do rei. O Espírito de Deus está em mim. O Espírito de Deus está em mim. Não temerei o que me possa fazer o homem. Em nome de Jesus. Sou mais que vencedor.
Hallelujah. Para terminar.